sessão plenária ordinária, dia 25/10/2016, terça-feira. Para darmos início à sessão, nós vamos pedir para a primeira secretária, a vereadora Marta Zanella, que faça a verificação de quórum. Gostaria de solicitar silêncio no plenário para que possamos dar início à sessão. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Dimar Pozobon, em plenária. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora doutora Deile Silva, em plenário. Vereador Isaías Romero. Vereador Pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badic, em plenário. Vereador Marcelo Bisonho, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Dr. Ovidio Maier em plenário, vereador Paulo Ayrton Tenardin em plenário, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador Dr. Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Hempe em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, nós vamos à discussão e votação de ata, ata número 050/2016. Da sessão plenária ordinária, dia 6/9/2016, ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico, no dia 24/10/2016, às 10 horas. Em discussão as atas. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Que discordam, manifestem. Aprovado. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Relatório final, Comissão Especial de Análise de Projeto da Emenda à Lei Orgânica. Entrega do relatório final da Comissão Especial para Análise, 64-62-2016. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereador Manuel Badic, vereador Dr. Ovidio Maier, vereador Pastor João Chaves, vereadora Dimar Pozobon. Proposições recebidas. Projeto de Lei 8428, de autoria do Poder Executivo. Autoriza a abertura de crédito adicional suplementar na Lei Orçamentária Anual no valor de R$ 521.000. Ordem do dia. Os informes da secretaria, né? Então, estão concluídos, né? Então, nós vamos passar a ordem do dia. Discussão única e votação. Vereador Jorge Trindade. Senhor presidente, gostaria, senhor presidente, de solicitar os 10 minutos da bancada da Rede de Sustentabilidade, que o senhor pudesse, com os demais vereadores, né, receber os dirigentes, né, do Sindicato dos Vigilantes de Santa Maria, para rapidamente, talvez não usemos 10 minutos, tentar conversar com os vereadores. Deferido os 10 minutos, nós convidamos os colegas vereadores que possam vir até a mesa para a gente receber os representantes do sindicato. A sessão está suspensa por 10 minutos pelo uso do tempo regimental da rede. Vereador Ovidio, vereador Leonardinho, César Gay, João Caos, por gentileza. Então, com discussão única e votação,
Recurso 7667, de autoria do vereador Jorge Trindade. Recurso ao parecer 22 de 2016 da Comissão de Constituição e Justiça, Ética e Decoro Parlamentar, referente ao projeto de lei 8419, de autoria do vereador Jorge Trindade. Projeto de lei e recurso de parecer enviados via e-mail aos gabinetes. Nós vamos colocar em discussão. Vereador Jorge Trindade vai discutir, quanto se caminha até a tribuna. Queremos reconhecer aqui, nessa tarde, vereador eleito, vereador Valdir Oliveira, da bancada do PT, e o Alexandre Vargas, PRB, vereadores eleitos, que nos prestigia nessa tarde. Vereador Jorge Trindade, pelo tempo regimental, até 10 minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, senhor Luiz Ayrton Correia Lucas, presidente do Sindicato dos Vigilantes de Santa Maria, e demais integrantes da diretoria, gostaríamos de cumprimentá-los. O recurso sob parecer 22 de 2016 da Comissão de Constituição e Justiça, Ética e Decoro Parlamentar encontra-se em tramitação nesta casa, nesse momento no plenário. E o projeto de lei de número 8419 de 2016, que dispõe de nossa autoria e subscreve, o qual dispõe sobre a contratação de vigilantes armada 24 horas nas agências bancárias públicas e privadas, nas cooperativas de crédito do município de Santa Maria e da outras providências. O projeto de lei tem por finalidade estabelecer a obrigatoriedade da manutenção de serviços de segurança privada prestada por profissionais dessa área, em situação regular, de forma interrupta durante as 24 horas do dia, nas áreas destinadas aos caixas eletrônicos, localizadas na parte interna das agências bancárias e cooperativas de crédito. Cabe destacar que os roubos a caixas eletrônicas vêm substituindo os assaltos aos bancos devido à desarticulação das grandes quadrilhas de assaltantes. Recentemente, várias caixas eletrônicas no estado do Rio Grande do Sul foram alvos de explosão e roubo. Portanto, faz necessário a presente legislação como forma de prevenção. A fragilidade do sistema brasileiro de segurança bancária, especialmente no que diz respeito à preservação da vida e da saúde, expõe os bancários, seus familiares, clientes e transeuntes das proximidades a risco de morte, traumas, marcas e sequelas, que poderão refletir futuramente sobre a saúde física e mental de quem torna vítima da violência. Para evitar assaltos, os bancos têm evitado ficar com muito dinheiro nas agências. Esse tipo de ataque oferece menos risco aos ladrões, porque eles costumam agir de madrugada ou em feriados e finais de semana, quando o movimento de pessoas é menor. A segurança dos caixas, que é feita com câmeras e alarmes, se revela muito frágil, porque estes equipamentos são danificados. Faz-se necessário a implementação de uma política de normas e rotinas de segurança, que valorize a vida acima de tudo e preconize a execução dos demais serviços de maneira segura e responsável, respeitando, preservando a integridade física das pessoas, a continuidade operacional e o patrimônio. Assim, a responsabilidade pela atividade de segurança privada e a consequente elaboração e operação do respectivo plano de segurança recai sobre quem detém poder para estabelecer a política, as normas e as rotinas de segurança. O respaldo para a atuação da segurança privada está calcado na legitimidade de toda pessoa física ou jurídica, proteger a si e a seus bens. Está baseado ainda no poder que a administração privada ou empresarial tem de disciplinar e ordenar o caminho para alcançar seus objetivos. Esse poder limitado pela lei, circunscrito à área de domínio da pessoa física ou jurídica, é similar ao poder de polícia do Estado. Dessa forma, o projeto de lei pretende proteger usuários, consumidores, funcionários, proprietários dos serviços acima descritos. Por outro lado, não causa qualquer interferência nas atividades econômicas das entidades
que menciona, ou na medida que não dispõe sobre atividade bancária. Ao analisar o referido projeto de lei, a Comissão de Constituição e Justiça e Ética e Decoro Parlamentar, a CCJ, emitiu parecer contrário. Segundo o parecer da Procuradoria Jurídica dessa Casa Legislativa, que no âmbito da legislação municipal, a lei orgânica municipal incumbe o prefeito a iniciativa exclusiva das matérias que versem sobre atribuições das secretarias e órgãos do município. O projeto também contraria o disposto no artigo 60, inciso 2º da Constituição do Rio Grande do Sul. No entanto, devemos salientar que já existe município no estado do Rio Grande do Sul com legislação específica na mesma área, aprovado pelas câmaras de vereadores em 26 municípios, como Alvorada, Cachoeira do Sul, Camaquã, Cruz Alta, Charqueada, Jaguarão, Osório, Pelotas, São Jerônimo, e atualmente o projeto de lei no município de Porto Alegre. Além disso, tramita em mais 28 municípios do estado, senhor presidente. Portanto, entendemos que o projeto de lei de número 8419 de 2016 não viola a legislação vigente, conforme disposto o artigo 30 da Constituição Federal. Compete aos municípios legislar sobre assuntos de interesse local. A Constituição Estadual, no artigo 13, inciso 1º, por sua vez, declara a competência do município para exercer o poder de polícia administrativa nas matérias de interesse local. A lei orgânica determina também que a competência do município para prover tudo que concerne ao interesse local, organizar, manter e legislar sobre os serviços públicos, os de fiscalização necessárias ao exercício do seu poder de polícia, bem como regulamentar os processos de instalação, distribuição, consumo, como de água, gás, energia elétrica e todos os demais de serviços de caráter de uso coletivo. Assim, pelos motivos expostos no presente recurso, solicito aos nobres pares dessa casa, aos nobres vereadores dessa casa legislativa, o acolhimento do mesmo. E tão logo seja distribuído novamente às comissões pertinentes desta casa para exarar parecer e após colocar em votação o projeto de lei de nossa autoria, a fim de que a contratação de vigilância armada 24 horas irá inibir o roubo em caixas eletrônicas e como também proporcionará mais segurança à população de Santa Maria e aumento de vagas e emprego nesta área de vigilância. Sem mais dizer, senhor presidente, iniciativa junto, sou vice-presidente da Comissão de Serviços Públicos dessa casa, ao vereador Ademar Passobon, estaremos encaminhando junto ao sindicato uma audiência pública, vereador Maneco, para mais debatermos esse assunto, para que, de fato, chegamos a um objetivo que é, após tramitar esse recurso nas comissões e com uma audiência pública, nós concluirmos, sim, pelo aval desse projeto, que vai beneficiar, penso, enormemente, a cidade de Santa Maria, ao mercado de trabalho, e aqui, com certeza, Santa Maria poderá se tornar, se não aprovado esse projeto, alvo, sim, de muitas quadrilhas e muitas cidades que foi aprovado esse projeto. Porque se deslocam com facilidade, Coronel Vargas. O senhor que entende da área de segurança, sabe como o NB já trabalhou nessa área, não podemos estar à mercê de uma insegurança que esse poder legislativo pode estar ajudando a construir e barrar, de certa forma, essa insegurança que se avizinha e que é tão grande e tão forte. Por isso eu peço novamente, senhor presidente, pela tramitação novamente nas comissões desse projeto, e juntamente com o vereador Ademar, a Comissão de Serviços Públicos, estarmos fazendo, efetivando uma grande audiência pública nessa casa, nesse Poder Legislativo, para exaurar qualquer dúvida sobre esse projeto. Seria isso que teríamos para a tarde de hoje, senhor presidente. Ainda em discussão, não havendo quem, vereador João Carlos irá discutir pelo entendimento de 10 minutos. Agora vai. É o recurso, a discussão do recurso. Isso. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras,
público presente nesta casa, nossos telespectadores da TV Câmara. Essa matéria, senhor presidente, no passado, em 2010, quando eu entrei, que eu era suplente, eu já protocolei esse projeto de imediato. Foi a primeira, primeiro projeto de lei que eu encaminhei como vereador, foi este. E não pensando em votos, não pensando que poderia me render benefícios. Eu fiz isso por entender como cidadão, antes de vir para esta casa, da necessidade de segurança nas agências bancárias, depois do final do expediente dos funcionários. Por sentir dificuldades e até receio em ir numa agência, numa tarde, num sábado, num domingo, vereador Maneco, e estar lá, na verdade, se torna até um lixo, porque fica muito papel no chão, demonstrando a falta de segurança, a falta de pessoas para cuidar daquele ambiente, porque fica por conta do próprio usuário. Pois bem, lá em 2010, 2011, eu fui derrotado por esta casa por entender que o projeto é inconstitucional e foi engavetado esse projeto. Muito bem, em 2012 eu me elegi vereador e no início de 2013, depois da tragédia desta casa, eu retirei o projeto, desengavetei e coloquei também em apreciação dos demais vereadores. Foi novamente rejeitado pelo parecer jurídico da casa e também rejeitado pela comissão CCJ. Derrubei o parecer nesta casa, convoquei o meu amigo Lucas, que não compareceu nesta casa e nem trouxe ninguém aqui para me ajudar. Convoquei, mas com o entendimento da maioria dos vereadores, eu e dos demais que entenderam a maioria, nós derrubamos o parecer. Estou informando a vocês, sozinho, por entender que essa lei é necessária. Foi tramitado nas comissões e teve um grande debate nessa casa no dia da votação. Uns contrários, outros a favor, que é o direito da democracia. Mas, graças a Deus, o projeto foi aprovado. E está aqui, é lei do nosso município. Sentindo dificuldade, senhor presidente, de ver essa lei implementada, fui na Secretaria de Gestão da Prefeitura Municipal e cobrei. Levei, eu não lembro aqui, se não me engano, é a Bia, ou a, não é a Fabiana, é uma secretária de gestão, vereadora, me ajuda. Pastor. Carolina. Pastor. E ela está tratando desse tema. Só existe uma forma de fazer com que cumpra isso aqui. É tirar o projeto, tirar o alvará das agências, caso não cumprir. Não tem, o município não tem poder, forças para colocar essa lei em vigor. Depois eu vou ler ela. Mas a única forma é colocar na hora do alvará, renovação de alvará, para que seja cumprida, ou o sujeito apenas de não regularizar os alvarás das agências. É a única forma que tem. E isso está sendo tratado, senhores. Isso está sendo tratado e eu vou trazer a secretária aqui nesta casa, vamos aprovar essa, do meu entendimento, esse pedido do vereador Jorjão, mas eu vou ler a forma que ela está posta e aprovada. Esta eu acho que é a melhor maneira, em economia, em segurança e aumentar também os trabalhadores, enfim, a forma razoável da lei. A forma razoável, aquela que não prejudica muito e é possível e necessária. Disposição sobre a obrigatoriedade das agências bancárias em disponibilizar agentes de segurança privada junto aos terminais das caixas eletrônicas. Marcelo Zap Bisonho, presidente da Câmara de Vereadores de Santa Maria, Estado do Rio Grande do Sul, faz saber que, em conformidade com a determina a lei orgânica do município e regimento interno desta casa, o plenário aprovou a lei promulgada o seguinte. Artigo 1º.
fica instituída a obrigatoriedade e a manutenção dos serviços de segurança privada nas agências bancárias através de cabines blindadas com permanência ininterrupta, ou seja, permanente, de vigilante junto aos terminais das caixas eletrônicas localizadas no interior dos estabelecimentos, no período em que disponibilidade para o público realizar transações financeiras, ou seja, enquanto estiver aberto ao público, enquanto eu puder lá fazer um saque ou um depósito, ou qualquer cidadão, ali esta lei obriga ter segurança, o que não tem. Agora, não sei se é horário das 6, ou 7, ou 5, eu não sei exatamente, os funcionários saem e saem junto à vigilância. E até às 10 horas da noite, a maioria fica aberto por conta do beleléu. E esta lei aqui, já aprovada nessa casa, pede isso. Artigo 2º. A obrigatoriedade de manter serviços de segurança privada inclui o período noturno e finais de semanas e feriados. Está tudo aqui. Artigo 3º. O prefeito municipal irá regulamentar as sanções cabíveis no cumprimento dessa lei, mediante decreto do Executivo. Ou seja, o prefeito tem que fazer um decreto como que pode ser cumprida esta lei. É o prefeito que tem que fazer o decreto. E é isso que eu fui cobrar, vereador Jorjão, da Carolina, para que fizesse uma forma de pressionar as agências bancárias a fazer cumprir o que esta casa já fez por livre e espontânea vontade. E pedir aos sindicatos, que eu fui lá imaginando que seriam os diretos interessados, mas eu não tive o apoio do Lucas naquela época, e tu me desculpe, Lucas, falar isso, mas é a verdade. O senhor sabe que eu estive lá no seu escritório convidando e não recebi nenhum aqui para nos pressionar como vocês estão fazendo hoje. Sim, eu acho certo, correto. E eu não acho certo, eu vim ali ler esta lei, tentar defender, vocês me vaiaram, mas é correto, vocês não sabiam, é por isso que eu estou lendo aqui. Por isso que eu estou lendo aqui, que essa é uma determinação desta casa já em fazer isso. Só que, presidente, demais vereadores, na madrugada, onde não tem ninguém lá dentro, onde as agências ficam fechadas, e é o que o vereador está pedindo na lei, eu acho difícil da gente fazer isso. Vamos ser realistas, vamos ser, né? Por mim, as agências podem pagar. Eu aprovo. Entende? Eu aprovo, eu voto. É os bancos que vão pagar, vereador Jorjão. Mas eu disse que essa lei foi feita pelo possível, pelo melhor. Inclusive, teve vereador nessa casa, que não está aqui, que disse que ia dar muita despesa para as agências. Ah, faça o meu favor, né? Caixa Federal, Banco do Brasil, Banrisul, né? Que bom, estão lá ricos e poderosos. E a gente vai lá para tirar um dinheirinho ou depositar, leva uma criança, sujeito ter um assalto, morrer lá dentro das agências. Então, eu sou de acordo, mas não vamos fazer de conta que essa lei não existe. Porque aí nós temos aqui nessa casa, né, fazendo papel de bobo, né? Então, está sendo, vou convidar o senhor, Lucas, vamos lá na secretaria, antes de repassar isso aqui de novo e ver o que a gente pode fazer com essa lei, vereador Jorjão. Mas não vamos passar por cima dessa aqui com uma honração, porque essa casa fica, né, fica a ver da views. Então, muito obrigado. Com certeza, a segurança faz parte do nosso dia a dia e a insegurança que está fazendo parte. E essa lei deve ser aprovada, deve ser colocada em prática isso. Talvez vocês e essa casa junto podemos colocar essa lei em prática imediatamente ou talvez num tempo mais curto do que eu sozinho, como venho lutando até hoje. Não desmerecendo os votos dos vereadores que eu tive aqui nessa casa, o vereador Forte se lembra, o vereador Vieira se lembra, todos os vereadores se lembram da nossa briga aqui por mais segurança em defesa, talvez, do trabalho de vocês também e da segurança da cidade. Muito obrigado. Ainda em discussão, não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar em votação o recurso. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, para o recurso. Os vereadores que discordam, manifestem. Aprovado por todos os vereadores o recurso para tramitar esse projeto nessa casa.
Agora nós vamos em primeira discussão. Projeto de Lei 8420, da autoria do vereador Manuel Badic. Considera de utilidade pública municipal a entidade Projeto Nações em Ação, PNA, parecer favorável da Procuradoria, parecer favorável da CCJ e parecer favorável das Comissões de Políticas Públicas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, esse projeto passa na segunda discussão e votação na próxima sessão. Primeira discussão e votação. Projeto de lei, emenda da Lei Orgânica número 64-102-2016, autoria da mesa diretora, vereador Forte, pastor João Chaves, César Guém, Marta Zanella e Edmar Pozobon. Revoga o parágrafo 5º do artigo 135 da Lei Orgânica. Parecer favorável da Comissão Especial para Análise e Emissão de Parecer ao projeto de emenda à Lei Orgânica, projeto à disposição da Diretoria Legislativa. Eu gostaria de pedir silêncio no plenário, para nós estamos em votação. Vereador, discussão e votação. Esse projeto, vereadores, esse projeto de iniciativa da mesa diretora é sobre a lei orgânica do município, sobre as regularizações. Então, nós revogamos a lei que proibia por 20 anos de fazer regularização no nosso município. Então, ela está revogada por 10 anos. Tá? Então, ela ficou revogada, qualquer um dos prefeitos que for eleito quiser colocar essa lei novamente, não vai ter impedimento, vai poder fazer a sua lei com a normalidade, na legislação vigente. Bom, então nós vamos colocar em discussão, não tendo quem queira discutir, nós vamos colocar em votação. Então, os vereadores concordam, permanecem como estão, os que discordam, manifestam. É aprovada. Essa lei, como é a alteração da lei orgânica do município, ela não entra na segunda discussão e votação na próxima sessão. Ela tem 10 dias para vir em segunda discussão e votação. Vereadora Marta Zanella. Vereador Isaías Romero e Marcelo Bisonho estão em viagem autorizados. Nós vamos entrar na ordem do dia, no período das comunicações. Primeiro vereador, escrito vereador Daniel Diniz. Vereador Ovidio Maia. Vereador Anitta. Vereador Maneco. Vereador João Caos. Vereador Edmar. Vereador Cornel Vargas. Vereador Sérgio Sequim. Pastor. Vereador Grande Expediente. Vereadora Deile. Vereadora Sandra. Vereador Werner Hemp. Vereadora Marta. Vereador Jorge Trindade. Vereador Pastor João Chaves. Vereador César Gay. Vereador Doutor Tavores. Vereador Luciano Guerra, também não. Vereador Paulo Paíto de Nardim, também não. Nós vamos, temos espaço de liderança, ninguém vai ocupar. Então nós vamos interrompemos a concluímos a sessão e a Comissão de Constituição e Justiça se reúne, então. Então a sessão. Eu gostaria de pedir ao senhor que desse o aviso que tão logo termo da sessão, nós vamos, Comissão de Constituição e Justiça, vamos nos reunir aqui. Tá, então nós vamos encerrar a sessão e a Comissão de Constituição e Justiça reuniu aqui pelo tempo regimental de quanto achar necessário. Certo, obrigado. Até encerrada a sessão.